Fala aí galera, pra quem não me conhece, eu sou Stan e hoje estamos aqui com mais um episódio de Pokémon Legends. Hoje vamos abrir Pokélux pra ver se a gente consegue algum lendário, né gente? Inclusive, se você não assistiu o último episódio, que foi um torneio onde a gente ficou em segundo lugar, recomendo que você clique no card e assiste meu 10, porque a gente conseguiu esse Kyogre aqui, shiny, bonitaço, gente, meu Deus. Agora eu quero pegar a forma primal dele pra deixar ele lindão, né? Só vamos averiguar uma coisa pra mim ver se eu tenho as minhas... Ai, estilhaço vermelho, cara. Esses estilhaços vermelhos fazem a pedra meio que primal, gente. Olha só, se eu pesquisar aqui, ó, estilhaço, aparece, olha. Elas fazem basicamente a pedra primal do Groudon e a pedra primal do nosso querido Kyogre. Então a gente precisa da azul pra fazer. Eu tenho só a vermelha. Que pena, né, gente? Mas, ó, o vídeo de hoje é abrindo o Pokélux. A gente tem 10 aqui, juntou o vídeo anterior e esse vídeo que eu não postei. Então eu tenho 10 Pokélux pra gente abrir. Vamos abrir essas aqui e vamos torcer pra vir algum tipo de lendário interessante pra gente. Eu vou colocar 5 aqui de um lado. Foi. E 5 aqui em cima, olha, pra dar sorte, tá? Vamos ver o seguinte, vamos deixar o like pra meio que vir sorte aqui nas Pokélux, porque eu realmente quero Pokélux e também um lendário muito zica aqui nesse vídeo. Vamos lá, 3, 2, 1, a gente vai abrir e vamos lá e veio aqui um Arcelgo, veio bem ruimzinho. Vamos abrir outra, um Cacnel, vamos abrir outra, um Blastoise. Eu abri duas de uma vez, viu o Bullocking. Não tá vindo bem. Vem um Prickle. Vem um Toxtreet. O bom tudo. Duas Pokélux, vamos ver. Slowbro. Opa, viu o Yvital. Cara, eu já tava quase perdendo as esperanças do que poderia vir aqui nessas Pokélux. Veio um Yvital. Nossa, que da hora, que da hora. E ele veio gigantérrimo, mano. Meu Deus, quem que tem um Yvital mesmo? Eu esqueci, cara. Mas o Yvital é um Pokémon muito forte, tá, gente? Deixa eu dar um Ice Beam. Espero que eu não elimine ele com um hit. Perfeito, deixa ele na vida vermelha. Agora a gente vai ficar aqui tentando pegar esse Pokémon. Porque ele vai ser muito difícil de capturar. Porque é um lendário e o Yvital não é fácil de capturar, gente. Não veio não. Não veio não. E sem contar que a gente pode fazer uma coisa. E ver se ele tem na forma Halloween. E a gente pode utilizar ele no nosso querido... Na nossa querida equipe, tá? Então vamos tentar capturar esse bichano. E quando eu terminar de capturar, eu volto, tá bom? Porque dá pra encaixar ele no nosso time. Esse nome dele é tipo voador, dark. Não sei, olha. Ficou! Eu não precisei cortar o vídeo! Meu Deus. Ele ficou com 3 pokebolas. Vamos dar uma olhada aqui, vamos dar uma olhada aqui. Ele veio tímido ainda, ele é voador e dark. Caraca, que zica, mano. Conseguimos mais um lendário pro nosso time. Vamos colocar aqui o nome dele de Abutre. Vamos colocar ele de Abutre, beleza, Abutre, porque lembra o Uru, tá? Abutre, perfeito. Perfeito, perfeito, olha aí, nossa senhora, o nosso Abutrezinho. Nossa senhora, a gente tem o Yvital, mano. Que louco, velho. E ele veio tímido ainda por cima. Nossa, esse Pokémon é lindo, gente. Esse Pokémon é lindo demais, né? Vamos testar, ver se ele é forte. Inclusive, eu preciso fazer o quê, cara? Preciso pegar essas Diamond Furnace e essa Gold Furnace pra colocar lá no meu... Na minha base, porque o Johnny não está mais na série. E eu peguei lá da base dele, ele deixou, tá bom, gente? Colocar mais uma aqui, olha. Perfeito, e olha só, a gente já tem várias, né? E, gente, por enquanto é isso que a gente tem. Agora, vamos lá. Os pokémons agora que eu quero upar vai ser esses daqui, tá? Eu tenho aqui o Metagross, tá nível 91. A nossa Baratinha, nível 92. O nosso Peixinho aqui, nível 70. E o Abutre, que a gente tem que deixar ele na forma meio que... É Halloween, cara. Meu Deus, vai ser louco, vai ser louco. E também tem esse daqui que a gente pode estar upando por enquanto. Deixa eu ver, esse daqui a gente pode upar? Pode upar o Medicham, que o Medicham é um Pokémon muito forte. Ah, esse daqui a gente pode upar também, ver como que ele fica nível 100. Vamos upar vários, gente, pra gente ver qual deles a gente vai pegar. Sem contar que eu também peguei o Mil do nosso querido amigo Johnny. E a gente pode estar meio que evoluindo ele aqui, deixar ele nível 100, só pra brincar, sabe? Também tem o Dragapult, o Venusaur e o Togekiss, né, gente? Mas, ó, cortei o vídeo porque o Cole chamou aqui para um evento super da hora. Já que o nosso vídeo era abrindo Pokélux, a gente abriu 10 míseras Pokélux. Olha só o novo evento que vai ter. Vai ter uma pirâmide
Pokéluck, e hoje vou capturar meu Diancie, meu outro Pokémon que eu tô em mente, e talvez outros Pokémon, tá? Tem também Deoxy, tem também Marshadow, né? E eu vou ver se eu chamo o Gabriel e o Fluminex pra pegar junto. E lembrando que essa pirâmide não é oca, tem mais Pokélucks aqui pra frente. Então, é o seguinte, gente, tem muita gente tentando capturar lendário e também vai ter equipe Rocket. Então, se você capturar um lendário, é melhor você tirar do inventário, porque vai vir. Vamos lá. Vamos lá, e eu tô muito feliz com essa Pokéluck, porque vai suprir minhas necessidades. Eu vou pegar os lendários que eu quero hoje, meu parceiro. Tá, eu tenho aqui vários packs de Ultra Boy e Dusk Ball. Lembrando que eu ganhei dois packs aqui da galera, tá? Eu ganhei aqui do Cole dois packs, e é isso, tá bom? Bom, eu vou chamar aqui o Gabriel e o Fenex pra gente abrir junto. E se meio que por acaso um adiance, talvez um Marmar, entendeu? Pra quem entendeu. Vai, já pode abrir, já pode abrir, vai poder abrir, vai poder abrir. Tá valendo, vem o Rolicoy aqui, meu parceiro. Vem o Rolicoy, vamos ver o que vem aqui. Vem uma Spider, vem a Equipe Rocket, deu ruim. Equipe Rocket, vem aqui isso daqui, que é horrível. Vem também outro desses aqui. Nada demais, meu Deus. Tá, meu Deus, a Equipe Rocket vindo atrás de mim. Sai fora, Equipe Rocket. Veio mais Equipe Rocket, meu Deus. Sai, toma, toma. Ai, ai. Tem que eliminar a Equipe Rocket. Tá, tá, beleza, beleza. Tem um Magcargo aqui. Mano, tá lagando. Começou a lagar. Que começou a vir Pokémon bom. Vem aqui um Finion. Não sei se esse Pokémon é bom, né? Vamos derrotar ele. Vamos me derrotando. E é isso. Vem aqui um Raptini. Bonitinho, bonitinho. Perfeito. Vem aqui uma Blissey. Vamos derrotar ela, que ela tem chance de vir um Lucky Egg. Se a gente conseguir o Lucky Egg, ia ser perfeito. Olha. Veio? É, não veio não. Veio só um ovinho normal. Nada de lendário. Eita, eita. Nossa, veio um Terracross aqui. Vamos brifar. Viu um Gyarados. Vamos capturar o Gyarados. Vamos capturar o Gyarados. Não, vamos não, gente. Eu quero pegar os lendários. Eu quero pegar os lendários. Esquece. Veio mais Pokéluck aqui. Essa Pokéluck aqui é minha. Perfeito. Nada. Equipe Rocket. Nada. Que Pokémon é esse? Não sei. Toma aqui, sai da frente, sai da frente, sai da frente, seus pilantras. Viu XP All, eles dropam XP All, não sabia disso. Caraca. Nada de Pokémon forte. Nada. Veio aqui uma tortuga. Meu Deus, não vem, não tá vindo. Meu Deus, vamos sair de perto. Nossa senhora, vamos diminuir as render distance que já tá lagando. Meu Deus, sai, Equipe Rocket. Meu Deus, tá muito lag. Nossa senhora. Aqui, ó, dropara o Pokéluck, dropara o Pokéluck. Veio mais Equipe Rocket, o que tem nesse? Não vem nenhum Pokémon bom. Veio um Entei, mas eu não quero um Entei. Um Blast nele, deu outro lado esse Pokémon. Veio aqui um Entei. Tem um Zernas aqui em cima. Tem um Poipole. Eita, o Poipole. Já tá em batalha, o Poipole é a anti-evolução do... da Naganeidon. Não! Vai explodir. Deu ruim. Tem aqui um Glutia. Nada, gente. Nada de Pokémon forte. Nada de Pokémon forte. Nada. Nada. Nenhum Pokémon lendário. Não creio. Será que eu tô com azar hoje? Eu não sei. Talvez eu esteja com muito azar. Trapinch. Trapinch também não é bom. Um Porygon Z. Nada. Um Charizard. Oh, meu Deus do céu. Vamos lá, Stan. Pegar um lendáriozinho. Tá vindo mob, gente. Tá vindo mob. Tem um Keldeo aqui, olha. A gente pode pegar também um Keldeo. Tem um Dialga aqui? Que isso? Ou pegou um Dialga, olha. Ou tem um Palkia. Ele pegou o Palkia. Meu Deus. Ele tem um Palkia. Tem um Moltres aqui. Já tem os Moltres. Meu Deus, gente. Tá com muito Pokémon aqui. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Tô muito perdido. Muito grosso. Pode acontecer. Corviknight. Mais Equipe Rocket. Gente, eu vou pegar 100. Sem a picareta, porque a picareta tá vindo ruim. Tá vindo ruim com a picareta, tá quebrando várias de uma vez. Mais Pokémon feioso. O Sol.
É muito Pokémon, nossa, eu tô perdido, gente. Tem muito Pokémon que eu nem conheço. Que tem aqui, meu parceiro, ó. Tem Ninetales, tem aqui esse aqui. Tem mais Equipe Rocket, né? Nossa senhora. Tá todo mundo tentando capturar esse Pokémon e não vem nada. Nada pra mim. Sai, Equipe Rocket! O pior é esse Equipe Rocket meio de rodeando, mano. Que Equipe Rocket chata. Mais Pokémon que você me deram, olha. Da hora. Nada, a gente tá de Pokémon que eu quero. Tururu. Tem um Shulker aqui, olha. Tem um Shulker aqui, eu não sei quem que é. É um amarelo. Tem um... É, tem um Whipund aqui, Whipund, que esse Pokémon é bem ruim. Tem um Umbreon aqui. Vamos continuar abrindo, a gente precisa continuar abrindo. Uma Beedrill. Um Jolteon. Alô, alô, alô? Alô, e aí, Gabriel? Como é que tá a caça aí de Pokélux? Aqui tá uma loucura, mano. Capturei um Pokémon aqui, lendário. Isso aqui é Master Ball. Ah, deixa eu ver aqui. Veio de Dialga! Veio de Dialga! Noite? Sim, sim, sim. Se ficar de noite é melhor ainda. Melhor ainda, como eu vou colocar de noite? Gabriel? Oi, alô, tá me ouvindo? Veio de Dialga! Tem que capturar esse bichão. Dialga? Aham. Tinha um Dialga aqui, acho que alguém já pegou o Dialga. Será? Deixa eu ver. É, tinha um Dialga aqui, alguém pegou, eu acho. Max Real. Team Rocket, Team Rocket. Cara, só tá vendo aqui o Rocket. Ó, veio um Metang aqui, velho. Você não quer, não? Ah, você tem um Metagross já, né? Eu já tenho um Metang, já. Eu já tenho um Metagross, isso. Alô? Alô? Nossa, veio... Team Rocket, Stan. Vem, Team Rocket, veio o Silvalion. Tem uma magerna aqui comigo. Não, eu derrotei o Jalga. Gente, matem a Equipe Rocket, tá? Eu tô vendo que o pessoal não tá matando. Ah, eu tô vendo o Gabriel, se eu te contar que eu peguei um Reshiram na primeira Pokébola, você acredita? É sério? Eu taquei uma Quick Ball nele. Nossa, eu peguei a galera tá abrindo muito. Calma. Oh, tem um Rashford aqui, eu vou capturar ele. Hein? Eu derrotei o Dialga sem querer, gente. Batalha. Ah, desafio outro Pokémon que desafiado o Rashford. Oh, tem um Zekrom aqui também. Tem um Zekrom aqui. Cadê? Aqui eu onde quero. Eu tô, aqui ó. Aqui onde eu tô, tem um Zekrom do lado de um Corviknight ali. Ou mataram ou alguém pegou ali. Cadê o Silvalion? Eu quero pegar o Silvalion. O Silvalion é um Pokémon muito forte. Ah, eu desafiei o Zekrom. Nossa, aqui. Tem muito Pokémon, velho. É, o Cole capturou o Reshiram. O Cole capturou o Reshiram. Ai, que merda. Mas eu capturei primeiro. Ah, você pegou primeiro, né? Eu peguei primeiro. Até avisei no chat. Fenex, fala. Fenex pegou primeiro. Fala, peguei primeiro. Peguei o Reshiram primeiro. Eu não capturei nada ainda, velho. Fala, só pra... Pô, eu descobri que se você derrotar a Equipe Rocket, você consegue pegar Pokélux e XPAL, sabia? Não, é de alguém que eles estão roubando. Eles roubaram. Nossa, de spawnou um Kyogre aqui, olha. Ah, mas Kyogre que eu já tenho, não tem por que pegar. Gente, ó, tem uma Jessie do meu lado aqui, alguém mata a Jessie que tá do lado de mim, do Zekrom aqui. Ela tá em mim aqui, a Jessie. O pior que ela tá indo embora, tá indo roubar alguém, tá indo roubar alguém. Eu não posso, não. Eu tô tentando pegar a Magerna aqui. Ah, ele falou que você não avisou. O Noah falou que você não avisou. Sim, tá lá em cima, lá no chat, lá, ó. Lógico que eu avisei, tá? Meu Deus, tá muito lag! Eu vou tirar print dos Pokémon. Tem um Cosmo aí. Meu Deus. Meu Deoxys! Era o que eu queria! Landorus. É meu. Calma. Deixa eu mandar aqui, ó. O Deoxys é meu. Passa. Capturei o Zekrom. Voa. Ai, mano, eu capturo o Pokémon e pô. Nossa, Magearna é chatinho pra ficar. Meu Deus. E pegou o Deoxys. Eu peguei o Deoxys. O Deoxys é meu. Boa. Sai fora, Billy. Mano, tá sai vendo? Fora. Mano, tem muito Pokémon. Tem uma Celestila ali, velho. A Celestela eu já tenho também. Ai, lagou tudo. Mano, sabe que o complicado tá dando um lag só pra mim ou pra vocês também? Não, eu tô com 10 FPS aqui. Tá lagando muito. Eu tô com 5. Não, sai, James. Sai. Tem um esqueleto, vai. James, a coisa aqui. Nossa, eles roubaram o meu XPAL. E mano, acho coisa? Que eu vou matar essa Magerna, velho. Ela não quer ficar. Mano, eu vou matar ele pra atrás de outro. Eu vou guardar os meus itens tudo no chest, que isso é importante. Meu XPAL.
Gente, estou bem triste porque esse evento foi o pior. A gente teve a chance de pegar um Deoxys, teve a chance de pegar também um Dialga, vários Pokémon. Porém, cara, simplesmente a equipe Rocket roubou tudo os meus stickers. Sabe aqueles itens que eu tinha? Então eu não tenho mais. Eu fui roubado, não tenho mais nada. E eu tenho 6 Pokélux aqui pra abrir, só de consolação, entendeu? Pra ver se tem algum Pokémon lendário pra gente capturar aqui no final do vídeo. E é isso, tá? Olha, veio aqui um Sumoro. É isso aí, pô. Não veio nada ainda por cima, né? Já, mas eu espero que vocês tenham gostado desse evento. Eu não gostei muito, porque a gente perdeu o Pokémon. Perdemos também o nosso querido itens, né? Literalmente fui roubado pela equipe Hot. Mas espero que tenham gostado. Não esquece de não gostei. Se inscrever no canal que eu tô postando 3 vídeos 11, 16 e 9. Se não partindo, te vejo no próximo episódio de Pokémon. Valeu, falou e fui!